Fizemos o que a gente tinha que fazer, né? E podia fazer mais, mas não deu. Agora vamos chamar a Liz para ouvir. Vocês fiquem aqui que vocês vão receber na mão do Padre Félix, o Padre Inciso. Ah, Edmundo, é você? Tá, Liz, vamos ler logo. Isso. A Liz é a nossa representante do Estado no Nacional com o Edmundo. Então vamos lá, vamos ouvir a carta pequenininha. Então, amigos e amigas queridas, eis a nossa carta do nosso 20º Seminário Estadual das SEBES. Reunidos e reunidas pelo Espírito do Ressuscitado, como seus discípulos e discípulas, missionários e missionárias, estivemos reunidos e reunidas em 24 e 25 de julho, delegados e delegadas das comunidades eclesiais de base do Estado de São Paulo para a realização do 20º Seminário Estadual das SEBES com o tema SEBES, Justiça e Profecia na Cidade. Fomos acolhidos e acolhidas pelo Arcebispo de São Paulo, Dom Odilo, pelo Bispo da Região Episcopal Brasilândia, Dom Milton, e pelos irmãos e irmãs das comunidades de Perus, terra dos Queixadas, e de cristãos em testemunho permanente de fé na periferia da cidade.
queremos compartilhar com nossos irmãos e irmãs nossa vivência nesses dias. Quando rezamos juntos, iluminados pela palavra de Deus, estudamos e refletimos sobre nossa identidade de discípulos e discípulas e o papel missionário das SEBs à luz da palavra de nossos bispos. O documento 92 da CNBB muito nos alegrou, trazendo a manifestação de nossos pastores a nosso respeito. Atentos e atentas aos sinais do tempo, nossos olhares se voltaram para as cidades de nosso estado e buscamos entender melhor o lugar e o contexto onde nosso povo constrói sua esperança de um mundo para todos. Vimos também como nossas SEBs são desafiadas a estabelecer profeticamente a justiça no mundo urbano pelo testemunho de sua fé. Movidos e movidas pelo Espírito, que nos faz irmãos e irmãs, fizemos memória de nossa história, lembrando como a identidade das SEBs se afirma na união entre fé e vida, nos compromissos concretos de estabelecimento de justiça e solidariedade nas estruturas de nossas cidades, para que nelas não haja exclusão. Nosso novo jeito de ser igreja nos impulsiona a um novo jeito de convivência no espaço urbano. Na esperança, reassumimos nossos compromissos batismais de serviço aos pobres, nossos ministérios eclesiais e nossa vocação cristã de sermos agentes da transformação da igreja e da sociedade, fazendo crescer nossas redes de comunidades, ajudando a formar o povo de Deus e sendo missionários e missionárias da instauração do reino. Em comunhão com toda a igreja, queremos integrar o mutirão das SEBs em direção ao 13º intereclesial no Crato, em Juazeiro, colocando-nos como romeiros e romeiras do reino de Deus, sob a proteção amorosa de José e de Maria. Perus, São Paulo, 25 de julho de 2010. Então agora o Padre Félix, enquanto isso, um refrãozinho do Bendito dos Romeiros da Terra, Serginho, para os coordenadores de regionais, Campinas, né? E o cordel do Maxis. Olha isso aí. Último aviso prático, antes de recebermos a bênção, que encerra a nossa celebração, é que, a pedido da equipe de organização da cozinha... Muito obrigado por terem vindo, muito obrigado pela sua participação e desejar a vocês um feliz retorno para suas casas, um retorno para suas comunidades, que vocês possam levar a alegria do Senhor e a bênção de Deus também. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs,
glorificai a Deus com vossas vidas e de paz que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Pessoal do Sul de Aparecida.